Salve, galerinha do canal Gameplays. Confirma essa. Ó, configurar os gráficos. Olha, tem escala de resolução. Eu gosto de escala de resolução. E vai botar quantos aí? No alto, ele foi sozinho no alto. Vamos ver como roda em 4K. Já tá 30 FPS no menu, não quero. Vou colocar 120 só pra dar uma melhorada. Não, vou colocar fogo ali, porque não é mexe. Travadão no 58, 60 subiu. Confirma. Alcance dinâmico HDR. Eu quero, não tenho. Meu Deus. Habilitar música de anime. Isso deve ser por causa de copyright. Com toda absoluta certeza. Vou colocar 25. Tá bom, né? Uhum. Estilo de luta. Jogadores podem gestar os controles de configurações. Ó! DualSense funciona. Porra, é óbvio que funciona. Foi feito pro PS5 e pro Xbox novos e o PC. Bom, né? Jogo da Bandai. Não dá pra confiar no jogo da Bandai. Não sei o que é isso, eu não vou mexer. Eita! Nesse jogo. Eita! Eita, isso aí é uma cutscene, véi. Já sei. Já foi. Cadê as vibrações insanas aqui? Não tem? Se fosse tudo dublado, seria tão foda. Pra caralho. Quick Time Event, lutas! Quick Time Event. Meu Deus, calma aí. Nossa, o L1 salta, velho. PC. Que da hora. Calma. Tá, a resolução tá esquisita. Como que eu mexo no... Se você não mexe, deve mexer só no... Depois do tutorial. Não mexe. Combo de vestida. Ué, tô clicando. Calma. Você deve ter que fazer o ataque. Você deve fazer todos os ataques de investida e depois apertar o triângulo. Ataque de investida. Nossa, tomou, hein? Que é isso, Ubisoft? Cadê? Eu tô tomando um spray, cara. Deve ser. Ô, cara, você não perca no tutorial, véi. Não tá indo. Tá com os botões aqui pra gente ver. Era assim que eu jogava no Play 2. É assim que funciona. Aí foi. Deu certo. R2 carrega. Eita porra, tá engatilhado. R1 bloqueio. Ok. Calma aí, cara. Tomou.
Oh, oh, louco! Segura o bolinho. R3. Nossa. Tem que segurar a corda completamente. O que é isso? Muito complexo. Ima Burma no tocoro ni uísse ga kiteiru nda. Yōji ga sunde kaeru mai ni tokkun no yakusoku o toritsuken to ikan kara na. Que? Goku sendo Goku. É sobre isso, Marcos. Só quer lutar, dane-se o planeta. Oh! Ih, tomei ban. Tomei ban. Ah, é a música do Dragon Ball Super, um outro ponto D. Vou ter que tirar o VOD, velho. Isso é boa. Ó o Broly. Brócolis. Satisfaction. Goku. Goku não, Gohan. Goku. Eita, os instintos superiores. O cara já tirou a camisa só pra ativar o instinto superior, velho. Pra ver o instinto superior é só a camisa, né? Ele tira essa parte. Ativar o poder. É. Dragon Ball Super. Da hora. Nostálgico, tá? É muito foda, é muito foda. Ó. Pior que eu, as intros do Dragon Ball são muito boas. Eita. Grandes 12 FPS. Então, né? Do nada. Tá carregando. Quanto troll, parabéns. Uma ação em 3D ainda mais dinâmica, espero por você. Beleza. Meu Deus. Cadê Dragon Ball Spike Zero? Cadê a Buma pra lutar contra? Vai igual pro Xelong. Calma aí que o jogo não tá rodando. Não tá rodando. Tá morrendo. Ó, oh, episódio de batalha personalizada. Não era pra mudar o seu imbecil. Ó, oh, batalha de treinamento. Super treinamento. Ó, oh, o torneio. O torneio de. Ué, o carinha aí eu não tinha, eu esqueci o nome dele agora. Nível de figurinha de Wii. Ah, não. Tem um álbum lá. Tem um álbum. Loja, vê a loja. Cara. Vai começar velhote. Vá, minha loja não é original, cara. Mas é loja, deve ser loja com os, aí, ó, com os itens do jogo, velho. Olha as skinzinhas. Não, isso não é skin, não, isso é personagem. É personagem? Caraca! É personagem. Dá pra ver. Goku GT. Foda. Goku jovem. Meu Deus, ele é personagem que saiu pra cá, não! Majin Vegeta. Foda. Goku GT. 35 mil. Então, provavelmente, você não vai jogar com ele, Super Gogeta, a Videl. Acho que vai ganhar as moedas. Não, deve ganhar na história, fazendo torneio, essas coisas. Ah, não, Cell Jr. vai tomar no cu. Majin Bumbao. É Cell Jr. Vai tomando cu esse merdinho. Majin Bumbao. E a Tira, ó. O Gold aí. Ele é pior do que a Videl. O Cyberman, não, o Cyberman não. O Yajirov é pior do que a Videl. Kiwi? O Kiwi, saudade da surpresa, Stopovic. Crash. Caulifla. Eu. A Biola. Dispo. Au! Ai, o cara meteu um a um.
fazer, né? Puta que pariu! Ele não tem combo, mas ele tem ataque. É, voltou. Tá, esses são os personagens que o resto deve se desbloquear. Sim, roupinha. Agora sim. Agora meu sim. Deus. Mas... música? Música de fundo. Da hora. Ah, deve ser música do anime. É. Abaixa aí pra ver se tem Ultimate Cells. Abaixa qual? Abaixa... ah, não tem muita música. Da hora. Da hora. Caraca. Você já tem umas moedas, você tem... você tem 500 mil moedas! Original. Muito sacrifício. Pega os personagens aí, pega os personagens aí. Jogador super, né? É, a maioria... não, os que você... alguns devem ser, deve desbloquear os que não estão na loja. Pera aí. Pega os personagens e depois as roupas, que são as coisas mais interessantes aí. Cara. Ou o Goku GT, o Goku Jovem, vale a pena, eu acho. Nossa, mas são muito caros. Goku Super? Pega aí o... não, não é o Super, é o Instinto Superior. Pra. Goku GT? Eu acho que vale a pena. Porque libera também o Super Saiyajin 4 lá. O jovem. O jovem é legalzinho, é legal, é legal. O mini Goku. Mais Vegeta ou o Gogeta? Ah, o Majin Vegeta é melhor, eu acho. Porque o Gogeta você consegue liberar, esse é o Gogeta do Z. Diz assim, pô, quer saber bem, vamos... aí a galera do Super mais, e os figurantes. Não vou comprar o Gogeta ainda. Olha uma skin, né? Nessa... ah, essa skin é o Goku do início do Z. Pega, essa sei é lá, bonito. O Goku. Essa é legal. Qual o Goku? Ah, isso é uma... mano, será que você não libera isso no modo história? Não sei. Porque tem roupa do... de personagem, tipo assim, ah, os... o quê? Tipo assim, tem o... ah, você tem o modo história do Vegeta, tem a roupa dele na saga Saiyajins aí, normal. A roupa dele normal do Z. Você deve desbloquear a maioria jogando. É. Tá bom. Tá bom aí. Esse personagem aqui. Vamos ver. Ah, são os itens de... ah, os personalizar aí. Deve ser o do seu cartão de jogador. Meu Deus. Meu Deus. Mano, tem muito boneco. Meu Deus. Tem muito boneco. Tem um o Z. Foda que tem que desbloquear. Clica em um, clica aí no Z no meio aí. Ah, é isso aí. Ah, aqui tem esses itenzinhos, meio foda-se. Tem gesto. Tem gesto. Ah, você não tem os dados desbloqueados. Cadê gesto? Então... volta aí. Ali é o gesto. Nossa! Olha! Nossa, que da hora, velho. Bom, acho que no jogo a gente vai vendo as coisas. É. Vê aí numa batalha como se for, tipo assim, contra o bot pra ver se quantos personagens você tem aí. Cartão jogador. Cartão jogador aí é um negócio, né? É um padrão. Eita, original. Oh, o cartão é feio, velho. Que porra é essa? Então, né? Você não viu nada. Ah, o jogo caiu, o jogo caiu. É muita gente. Não. Que galeria. Galeria. Ah, meus dados, filme. Invocar o Shenlong. Invocar o Purunga. Invoca o Super Shenlong aí. Pra quê? Puta que pariu, dá pra invocar ele mesmo? Pra que serve, será? Dá, deve dar moeda, sei lá, personagem. Algo assim. Meu Deus. Eu lembro quando ele apareceu. Quero mais personagem. Quero novos trajes aí, viu que eu falei? Aí tem L1 e R1 ainda, tem mais coisa. Quero mais título, quero mais item de batalha. Vai tomar no cu, quem faz isso. Personagem aí. Personagem? Personagem ou traje?
skin, né? Traje de Yancha. Peraí, esses são exclusivos? Não sei. Tem o Goku Black. Alô. Pega o Goku Black. Pega o Goku Black. Oi, gente. Falou tudo. Obrigado. Tá, isso aí você deve ser obrigatório pra desbloquear, então deve ele conseguir abrir ele jogando assim. Ah, você tem que botar as super pedras. Deve invocar o Shenlong. Invoca o Shenlong aí. Acho que é do da edição é do Deluxe, né? O Shenlong. Ah, é, mas é pra liberar mais cedo os personagens? Não sei. Pô, porque tankar personagem em versão do Alex é paia, hein? Caraca, ó. Cara, mas Tito tá novos trajes. Novos trajes, né? Pelo amor de Deus. Traje do Yancha, Vegeta, Super, Goku Super, o traje do Mestre Kami. Ah, o do Mestre Kami deve ser do Yancha Dragon Ball Clássico. Deve ser isso. O do Goku. Ah, é o traje do Goku Super. Ah, é o traje do Whis. Então do Vegeta também é do Whis. Será mesmo? Sim, sim. O do Yancha e o Mestre Kami são do clássico. É aqui? Não, isso aí é... Batalha personalizada. Vai treinamento. Não, aí deve ser aí, é a batalha. Dá pra tirar um x1 aqui, hein, vó? É só na sala do tempo. Meu Deus. Aí, vai em... O cara escolheu o nome que usei. Tô sendo errado, sem querer. Jogador 1. Oh. Ah, é os personagens bloqueados aí. Nossa, o Gohan do futuro é foda. Deixa eu ver. Ó, tirando aqueles que a gente conseguiu, vem até com uma quantidade boa, velho. Meu Deus. É, o dos filmes e o do Super, a maioria. Pô, o cara já vem liberado, já dá pra ir fazer Godita. Não dá pra fazer Godita Super Saiyajin de 4. Um de Jiren? Dá pra escolher 5 Jiren... personagens? Dá pra escolher 5 personagens. Um de Jiren. O de Goku Super? Cadê? É a Liu que começa a transformar no Super Saiyajin Deus. Isso aí. Bota a roupa! Muda a roupa. Cadê? Ali... Aí, ó. Aí a roupa que você ganhou do Whis lá. Da hora. Não bota muito personagem ainda. Não bota muito personagem não. Só pra testar mesmo. Bota os dois só aí. Ah. Oxi! Trocou o Goku pequena. Oxi, ele não escolheu o inimigo? Foi aleatório? Omae to tatakau no ni ryū wa iranai daro. Calma aí. Aí ele fica dando tapinha pra defender. Isso. Nossa, não roda. Eu acho que não roda no meu, não, hein? Vai rodar, ó. É que mata no alto, né? Você tava no live. Pera aí. Eita, o poder dele, ó. Eu esqueci como que... Deve ser L2 os especiais. Não, quero dar um dash pra frente, cara. Eu esqueci o botão. É o R2 andando? É. Eu acho que você deveria abrir o Parsec e fazer a gente ir X1 lá, honesto. Que isso, cara? O X1 honesto aí, hein? Oh. Caralho! A luta tá sendo justa. Total. Tô entendendo nada. Eu sem entender porra. Otário. Força. Tô cheatada.
Que isso? Ah, peraí. Vai um investido infinito aí, porra. Peguei. Ah, ué. Você errou, velho. Você errou. Vamos ver se acerta agora. Peguei. Como é que transforma? Não sei. Deve ser meditação aí. Calado. Verme. É um inseto. Inseto, inseto. Nossa, cinema. Tá tomando do bot aí, porra. O bot tá na dificuldade mais difícil. Aham. Uhum. Calma aí que eu... Perdeu pra competição com um bot. Eita. Puta que pariu, ele fez um Super Saiyan de God. Seguinte. Não é brincadeira não. Caralho! Ele vai pro normal. Pode vir, vem. Jogo foda, velho. Ah, não. Ah, Super Saiyajin. Foi... Não aguentou o Super Saiyajin God e voltou pro base. Né? Não aguenta, né? Você só tem que saber como fazer lá, ver se o Jiren se transforma naquela farmazona lá, velho. Amor, vamos brincar um pouquinho. Nossa, ele conseguiu se defender. Nossa, nossa, porrada, porrada, porrada. Ai. Agora morreu. Não morri. Isso é pá. Ih, perdeu pra você, tá? Saber como é que se transforma aí, velho. Também. Porque... Ah, ganhou. Homem, se eu estar muito tico na zona. Tá concluída. Meu Deus. Meu Deus do céu. Veio um monte de coisa, cara. Tá, vamos pra história, velho. Ai, o nosso X1 honesto, hein, cara. Não, vai tirar ainda, calma aí. Não, aqui a história você vai ter treinado, eu não vou treinar nada, cara. Ah, é pra ver. Quer batalha personalizada? Quer batalha personalizada? Isso aqui? Não, era o outro, era ali, véi. Aqui? Que isso? Batalha personalizada. Aí ó, pra criar as batalhas. E jogar e pegar batalhas online também. Vê, vou clicar aí, essas batalhas adicionais aí. Vamos ver o que tem. Mentor de mestre. Olha o Tenshi Hanes. Classe alta. Pra baixo mais, pra baixo tem mais. Mistério do mistério, puta que pariu. Mano, tem uma missão ali que tá. Aí o Napa, o Raditz e o Vegeta da Saga Saiyajin contra o Broly. Meu Deus. E ali é criança. É, dá pra criar. Da hora, são os modos dos extras aí. O Bad Kami T-Pose! Vamos ver. Ah,
botão de pegar tudo. Dinheiro em prata. Ah, é título? É, são essas coisas aí, tem moedinha aí. Esse livro de figurinha. Clica aí, você não deve ter nada. Ah, são coisinhas. Ah, é coisa do Shenlong, pra desbloquear coisa do Shenlong. Dinheiro. Entendi. Ah, são missões extras aí. Beleza. O Sparking Zero é o cajado. Ah, aí o Goku. Pra dificuldade. A gente deve começar só. Voltou ao padrão. Meu Deus. Olha o loading. A podreza do nada. Por que eu tenho que usar essa? Meu Deus, garoto. Tá no xizo. Saiyajin no chiga sawaganka. Ah, tá, tem que clicar. Haka, itero. Sonna koto ora shindate te kasumonka. Já começa? Eita! Pô, tem uns itens lindos, não? ちょっと息子を貸してもらうとする。 Eita, errei. Olha que bronze. Nossa, tá sem kick nenhum, cara. Tomou, tá? Vai pro Super Kamehameha aí, velho. Cadê ele? Aí, ó. Tá carregando o Ki. Vai pro Super Kamehameha. Nossa, também. Aqui é uma roupa, velho. O Kamehameha tá até ligado, tá pensando. Pera. Tô me acostumando com os controlinhos. Eu tenho? Ah, já ganhei um traje aí do Goku. É o do Z. Do início. É. Kakaroto. Ah, não. Kodomo wa azukatte oku. Ashita made ni kono hoshi no ningen wo 100 nin koroshite koko ni shitai wo tsunde oku no da. Mochiron, shitai ga nakereba この息子は死ぬことになる。わあ、お父さん。お父さん。お父さん。ご飯。Cut scene não tá boa não. É porque o jogo não é focado tanto nisso. Piccolo. Piccolo. Não. Oh my god! Ah, o jogo tinha travado. Como é que você está aqui? Yatsu no ato o tsukete kitano da. Sono futa. Tachikani. Shikashi. Omega ite. Doyu kazu. Kanchigai suru njanai. Kisama to kumi. Yatsu to yatsu no nakama futari to yara o kat. Mochiron sono ato a kisama o buchi taoshite. Kondo koso sekai o kono te ni ita. Oh my god.
Eu não lembro, ele se junta ao Piccolo, não é? É, se junta, o Piccolo acaba matando ele por causa que senão o Raditz vai escapar. Kattenishiro. E foi embora, foda-se. Mucha usuruna. Washira mo yareru dake. San ni issho ni tatakae ba nanto ka. Krillin. Dame nanda. Senron ya onaji nege wa nido to tanomenei nda. Sore wa sou ja ga. Gokun ga ano mono ni makete shi. Sou da yo. Dakara ore tachi ni mo kyoryoku sa Krillin. Jichan. Beleza, né? Osh. こっちから行こう! ブルマ! ドラゴンレーダー! そうか! ゴハン君の帽子のてっぺん! Meu Deus, Oba! よし! くぞ! 待てよ、ゴ! ブルマ! カカロット。貴様もう少し頭が切れると思っていたのだがな。身の程知らずとはこの。勝負中はただ強きゃいいってもんじゃねえさ。聞いた風なことを抜かし。カカロットよ。貴様我が一族の恥だ。死んでしまえ。 僕をじゃ、自動ワンペアさじ、ほうぱい。貴様らが死ぬ前に、いいことを教えておいてやろうか。俺の他に生き残った二人のサイヤ人は、さらに戦闘力が上なんだぞ。ねえ、じゃ、どうも。サイビー、いいさと、もう一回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 、
に？お父さん。O Gohan, cabecinha. Gohan, cabecinha. Ele tá com cabeça de um caralho, ele tá com cabeçudo, velho. Agora eu entendi por que o Raditz tá tomando essa pancada foda. Então, né? Tá muito coco. Eu também morreria depois disso. Daí não morreu depois disso, mas. Mada kodomo dakara to demo iitai no ka. Shinpai suru na. Sugu ni awasete yaru. Ano yu de na. Kisama? Piccolo, hayaku ano waza o. Kisama shouki ka? Certa ele. Ome o taosu ni ha. Kore shika houhou wa nen da. Trocar de câmera? Matazete na. Primeira pessoa. Kagumo ii ka? Puta que pariu, velho! Dá um beijo nele, dá um beijo nele. Ele é seu irmão, que nojo, cara. É isso, cara. Ai! Imersão. Oh, da hora. Imersão. Da hora, da hora. Não é uma cabeça. Nossa, caralho. Torto, eu tô torto agora. Não, isso aí foi da hora. Essa câmera. Pera. Cara, que da hora. Cadê ele? Cadê você? Ele. Nossa, que da hora, porque o Goku tá morrendo agora, véi. Quero ver a visão dele. Como que é a visão da morte? Vamos ver. Kusotori. Daga. Ii koto o kikasete moratta ze. Kore made no jokyo wa sumete. Oh, da hora. Esse negócio da câmera é da hora, véi. Demais. Óbvio que não é cinemático, mas porra, da hora. Não. É que ele só tá todo fudido mesmo. Um ano. Não vou mexer a câmera, deixa assim. Nem é ele falando agora. Ô, oh, louco. Que da hora, véi. Olha os dois aí. Depois que ele morre em batalha contra o Hades Kami-sama, eu coloco em treinamento no planeta do Sr. Kaiô. É? Aham. Sim. Não. Ah, não! Não! Nem assim ele escapa, véi! Nem sendo foco ele escapa! Nossa, eles vão matar. Todo mundo vai mostrar o Caos se matando? Ah, não, eles não mostraram o Caos se matando, nem o. Ah, o Teixeira morto aí! Goku chega! Goku chega! Nossa, é verdade, o Piccolo morreu, ele sacrificou pra salvar o Gohan. Só ia mo um pique, barabara ni natta chibi mo ita que na. Piccolo? Nanda, sono tsura wa? A primeira pessoa. Piccolo! Sonna ni assari to koroshite hoshii no ka? Yuru sanzo!
潰さんぞ。貴様ら。だわらべ。É que já que o Piccolo morre, o Kami-sama morre e não tem mais espera. É verdade. Kakarotの戦闘力はいくつになる? Oh my god, ele vai falar frase. 8000以上だ。 8000以上? それは間違いだぜ。 故障だ。 てえなんかがこのナッパ様にかなうわけがないんだ。 Aí ele já deve ter o Kaioken. Aí ó, já deve ter o Kaioken. A música. A Gendama, puta que pariu. A cara de Gendama, velho. Seguinte, bora. Ele desviou. Puta que pariu. Rapaz. Fodeu. Não. Tem, mano. Ó, oh, já perdeu toda a camisa. A transformação ali, ó. Ah, não, não. Ah, eu tenho, é uma habilidade. Eu te esqueci. É o que deixa as pessoas cegas temporariamente. O tio, inclusive, não faz canto. Porra, do Napa? Nossa, que é isso? Calma aí, os controles difíceis. Meu Deus, eu morri. Morri. Muita pra... Ah, cadê o Arif, hein? Vai, Arif, se você morrer... Goku e Vegeta... Goku e Vegeta não, Vegeta e Nappa dominam a Terra. Kakarotの戦闘力はいくつになった? 8000以上だ! 8000以上? それは間違いだぜ! 故障だ! てめえなんかがこのナッパ様にかなうわけがないんだ! Pra defender, cara, não sei. Esse controle. Movimento. Boa. CL2. Arrancada do dragão é o voo, né? Que eles dão? O quê? Arrancada do dragão? É. Arrancada do dragão é aquele voo rápido. Arrancada explosiva, VZ. Meu Deus. Nossa. Virando pro player. É muito golpe. Guarda alta, baixa. Thank you.
Ô, louco! O que eu fiz aqui? Eu sei, porra, eu não joguei nenhuma partida desse jogo. Eu acho que é uma gente que dá uma... vem na casa dele e toma, né? Aproveita que ele tá sem fim. Sai fora, cara. Seguinte, vou brincar um pouquinho. Agora acerta. Acertou. Puta que pariu. Foda. Kakaroto no yatsu. Doushite tankikan no uchi ni kou mo chikara o tsuketa. Sugei. Honto ni sugei zo, Goku. Kateru. Kateru zo. Nossa. Vai, já tá aqui, tá, caiu quem pra acabar aí. Você é. Vai pra cima. Vai pra cima. Vai, um de vida ao cara, tá? Tomou. Tomou ele. Aí o Vegeta vai matar o Nappa. Vegeta! Me ajude. Usa o Goku em 5 batalhas. Nível de jogador 2. Oh my god, o cara é nível 2. Uma nível 1000. Nani o? Ugokenai Saiyajin nado kitsuyou nai. Shine! Nante yatsu da? 自分の仲間2人とも今すぐカメラを。あいつはすごすぎるんだよ。帰って悟空が気を使って邪魔になるだけなんだ。ウェアコペラホーパゴク。すまないな。カデイメソン。カデイメソン。思ってた以上見てなんだ。はい。あ、なんせ、perdeu a batalha que ele perdeu a roupa。 Ah, é verdade. Estamos imersos, galera. Tão imersivo. O Márcio só foi ruim e perdeu aquela batalha. Se ele tivesse sem roupa aí, sim, entraria no canônico. Olha, aí eles foram lutar nas salas de cinema de Coringa 2. Nossa, igualzinho. Idêntico. Cadê ele? Ah, o quê? A sala de Coringa 2? ここを貴様の墓。喜ぶがいい。貴様のような下級戦士がサイヤ人は生まれてすぐ、その時の数値が低い。要するに貴様は落ちこぼれだ。Enxotado。その陰で、ほら、この地球に、それによ。 落ちこぼれだって必死で努力すりゃ。面白い冗談だ。では努力だけではどうやっても。Agora Super Saiyajin? Não, né? Não, foda. É o Goku primeiro. É, o Goku primeiro só dá saga presa. Desculpe, é, nunca... Mas deve ter um... Nossa. Mas deve ter um Arif. De Goku virando aí o Saiyajin dessa batalha. Calma aí. Porque isso aí é útil, porque você tá apanhando. Isso? Uma coisa que eu faço aqui que eu não entendo, velho. Fica um pouquinho, vem. Eita, calma aí. Nossa. Oh,
Eu não entendi porra nenhuma, mas aconteceu alguma coisa. Eles iam de tudo. Vamos, não tô entendendo nada. Muita fumaça. Cadê brincar? Você tá de brincadeira com a minha cara? Você pode ativar o Kaioken, você sabe disso, né? Não sei. Meu Deus do céu, Goku. Toma. Porrada. Aí. Nossa, perdeu uma barra e perdeu a fase. Peguei. Caralho, foda. Ativa o Kaioken. Deve dar mais dano. Não, você foi. É o Kaioken, não o. Agora pode crer. Agora vai de Kidama. Eita. Nossa. Ó, vou fazer que nem eu fazia antigamente. Vai clicando todos os botões. Vai dar certo em algum momento. Tá dando certo. Nossa! Nossa! Ainda com o Kaioken ativado. Tá, você perdeu o Kaioken agora. Tá ligado que tá aqui, como você usou aquele ataque lá, você perdeu. Ó. Eu sei que você vai lá. Eu não sei como matar dando certo isso aí. Tá demais. Tá dando certo. Dos maiores pro players desse jogo é quem acerta. Tá ficando. Nossa, finalizou de jeito foda ainda. Sim. Deveria até pular a luta com o Kozaru. Kozaru? Ah, ele se transforma? Então, eu tenho notícia pra você. Ajiketen! Nanda ariga? No... Shippo wo nakushite shimatta koto wo koukai suru gai? なんだ? ものすげえ気が… お父さんの気が… また上がったんじゃ… ぼ… あ、 待てよ! ご飯! ど… どうなってやがんだ? お… おざる… なな… なんだってんだ! なんだっけ! あの化け… オラと地球の元気玉! くらわしてやる! あ、元気玉。 あ、元気玉。 Meu Deus. Nossa, já tomei. やっとわかったぞ! じいちゃん、踏みつぶして殺したの。 calma aí, Goku. O que você fez, seu doente? 会場をぶっ壊した化け物っちゅうのも… オラだったんか! Oh, essa batalha o povo não conseguia passar praticamente. Quê? Essa batalha o povo não estava conseguindo passar. Não estava conseguindo? É, tipo, assim, morria muitas vezes até conseguir. Meu Deus, deixa eu carregar o Ki, seu monstro. Ele não deixa eu carregar o Ki, mano. Eu acho que a W de primeira não vai. Tomou. Nossa, já era. It's so over for you. Pega meu Ki, seu arrumado. Ai, filho. Eu tenho muito ataque, véi.
Nada aconteceu. Nada aconteceu. Só morri. Oh, esse barulhinho é muito foda. Demais. Aí, ó, foi isso que aconteceu se você perdesse. Não tem nem como defender, mano. Nossa, nossa, você tomou muito. Não tomei não. Agora eu tomei. Aconteceu, caralho. Você tomou um golpe lá. Que avançou, velho? Você é imbecil? Ah, caralho. Eu morri. Dark Souls. Dark Souls? É. Cacete. Como que pula essa porra? Não tem como pular. Eu vejo essa barriga da sua cara sempre, cara. Reduzido em dificuldade, tentar de novo. Não vou. Vai pro easy. Se puder. Ah, não tem como fazer o Clash não de poder? Um Clash, porra, por poder. Aí, ó, não. Muito rápido. Ele tá com ele. Tem que tacar junto? Vai se fuder, bicho. Esse filho da puta é muito forte, vai tomar no cu, que porra é essa? O cara é rápido, é um macaco gigante. Aí. Ah, é o Clash. Meu Deus, é muito forte, mano. Não é muito forte, não tem como ganhar. É meu. Ué. É que tá bom, né? Caralho, ele voou longe, hein? Eu vou acertar, né? Ai, filho da... Brincadeira, velho. Tem o mesmo tempo, não dá. O socão que ele dá. Quer ajuda, mano? Hã? Quer ajuda? Tem nem como. Tem sim. Como? É só eu tomar controle. Vai se fuder. Nossa, já tomou. Marcinho sendo fodido por um macacão gigante. Vai pra mim, vem, dama. Não dá. Ah, então vai fugando a ranha, sei lá. Caiu o que, cara? Já tava no máximo aí. Nossa, foi encheio. Nossa. Dá certo. Ah,
Ó, já perdeu a roupa. Cuidado com essa barra roxa dele. Esses ataques vão te destruir. Eu nivelei o jogo lá. Deu. Não, ele não nivelou porra nenhuma. Mas ele tá brilhante, né? Não tem como escapar desse bicho. Se fuder, isso aqui é uma roupa, velho. Foi mais longe que você foi. Foi mesmo. Que é isso? Cadê a imersão? A roupa dele tava destruída. Aí, ó. Tá normal. Não, tô falando do Vegeta, ah, cara. Ah, do Vegeta. Reduzir a dificuldade de tentar novamente. É, cara, você acha que no Elden Ring tem isso? Não, mas nesse jogo tem. Que isso? Ficou me encarando. Nossa. Aqui atrás. Cara, eu acho que você já teria reiniciado essa partida. Eu não acho que tem como, não. Deixa eu mostrar que tem como. A estratégia é você sempre ter pelo menos um pouquinho de ki e tacar no mesmo errado. Aí, se eu fosse você, eu já teria carregado. Não tentava ir pra trás onde nem tem como mais. Já tá aqui à toa, entendeu? Já tá no limite do mapa. A câmera tá até avançando o mapa. Iniciar, antes de iniciar pra não ter o vídeo tá rindo de vocês, aí já era. É sobre isso. Soka, ó, tá vendo aquele zero ali no seu negócio? Agora tá um. Esse negócio é... Sabe aquela super carga roxa lá que fica? Isso aí mostra se você pode usar ela ou não. São quantas vezes, entendeu? Ah, você tá fazendo todo choque. Aí você não vai poder transportar, já vai topar muito. Essa porra roxa do Vegeta aí é muito feia, velho. Que é isso? Yeah.
Defendeu. Ah, não, se você tivesse tacado, que eu esqueci que eu tava com que carregado no máximo. Tem que olhar sua barra de aqui. Não, agora você tava tão perto. Tô mesmo. Não, essa vez vai. Ah, clique em sair. Puta que pariu, cara. Ué? Caraca, não tá boladozinho. Olha. Usa o Arif aqui, ó. Caralho, tem muita coisa nesse jogo. Cutscene. Não dá pra pular. Agora dá. Tava carregando, a cutscene carrega. そうか。やっと分かったぜ。じいちゃんは踏み潰して殺したもん。武道会場に現れて、会場をぶっ壊した化け物っちゅうのも、オラだったんか。このおじいちゃん、こいつ、とんでもねえやつでさ。多分、お僕そっち行くんだよね。全部使い果たさねえと、勝ち目なさそうだ。 A vibração tá boa? Que? DualSense? Mais ou menos. Não é DualSense não, é PS4 esse jogo. Tá com DualShock? É, vibração de DualShock isso aqui. Oxe, nem faz sentido, nem tá no PS4 esse jogo. Aquele, acho que eles fizeram uma vibração automática, né? Mas... acho que não fizeram... é que não é um jogo pra sentir, né? É. Nossa, Kamehameha aí! Nossa, que cinema! Eu acho que o segundo que a minha rat fudeu, velho. Nossa, fudeu aí. Aí tá roxo. Tá, já é. Já era, já era. É isso aí que eu duvido que vai dar. It's all over. Ai meu Deus, vai dar certo. そうか。戦った。じいちゃんを踏みつぶして殺したの。武道会場に現れて、会場をぶっ壊した化け物っちゅうの。オラだったんか。 このおじいちゃん、こいつ、とんでもねえやつでさ。多分、オラの木、全部使い果たさねえと、勝ち目なさそうだ。死んじゃって、この上にまた行ったらさ、謝りに行くよ。
Foi bom, foi bom. Vem. Após essa luta, o Goku não levanta da cama. Então, né? Ah, o cara defende. E a defesa dele tanca quase tudo, essa porra. Daqui é novo que ele usou. O círculo do rosto. Usa rugido, cara. Mete uma garra. Ai, é meio óbvio que ele ia fazer essa porra. Porque ele é corno. Essa porra do poder. Ai, é o Clash poder? Vamos lá, a vida dele. Não. Ai, babá. Puta que pariu, acabou. Foi lindo. Essa porra, foi lindo, foi lindo, foi lindo, fala. Nossa, foi. Nossa, que porra foi essa? Meu Deus, cara. Ganhou uma roupa, pelo menos. E luta difícil, velho. Quero mais, quero mais. Se acalma, porque quando você tiver Goku base form, enquanto eu fiz a final form, vai ser do caralho. Yoshi. Que dama. Aí sim. Olha lá. Cadê? Essa primeira de ganho é bem pequenininha. Não é gigante, não. Ah, mas é uma, né? É uma bolinha. De futebol. Caralho, essa imagem. I'm so serious. A boquinha mexendo. Então, eu vou te explicar. Ele vai estar dedada. Aí a bolinha, a gente ganha a dama aí. Aí vai chegar, vai atirar e dar uma cortada nesse rabo dele. Os dois é câmera da primeira pessoa? Olha o peitoral do... Olha o peitão do Goku. Não, deixa de cinemática, deixa de cinemática que o Adiob vai dar uma cortada no rabo. Já já. Nossa, o Goku tá fudido. Essa boquinha dele. Nani kai agaru na? Doko da? Esse não é o Adiob. Vou jogar com o Gohan agora?
Não, essa é uma história do Goku. Ah, a Jiro... É que é dividido, tem uma história do Goku, do Vegeta, do Piccolo, do Gohan, do Trunks do futuro, do, se não me engano tem do Jiren também. Do Jiren deve ser pequenininho. Nani? Toma. Tomou contra-ataque o Vegeta. Vegeta sumiu. Ah, o Gohan. Nossa, será que se no modo história do Gohan a gente vai jogar com ele usado contra o Vegeta? Acho que sim. Nossa, aí vai pular 50% da saga de Namekusei vai ser pulada, véi. Saga Namekusei barra Frieza. Ah não, você desbloqueou o Yajirobe. Ganhei. Você desbloqueou o Gold. É, essa aqui. Ah, é cinemática. É cinemática lá. Bora. Ah, você já vai chegar e já tá tudo fodido. O Gohan tá com esse corte de merda. Cabelo de cuia. Cabelo horroroso. Eu quero what ifs, eu quero what ifs. E se o Goku rebola cerrado pros crianças? Ah, eu mostro o vídeo que tá matando os Zabon. Ah, já chega com... Ah, já é óbvio que já chega, a história do Goku já chega aí. Nossa, vai ter a parte do Ginyu que vai pegar o corpo dele, foi um caralho. Vai tocar de câmera, obrigado. Marina! Verdade, o Goku nem luta contra ele, ele só dá um golpe. A bundinha. A bundinha. Como você vai, homens? Você vai tocar de volta com os seus filhos? Meu Deus. Vai ser dois contra um? Nossa, com certeza vai ser isso. Você vai ter que derrotar o Jess e depois o Goku. Se não me engano, no Kakarot, você luta com os dois ao mesmo tempo. É mais chatinha essa luta. Kamehameha com Kaioken 20 vezes? Eita, ele ficou um pouquinho forte, né? Ah, é porque só a gente tem aquele negócio, ah, quanto mais o dano me recupera, mais forte fica. E o Goku tomou no cu muito na batalha lá com o Vegeta. Deixa eu pulseia. Eu nunca assisti Cavaleiro do Zodíaco. É, mas quanto ele deu, ele quando ele cai, ele... Na hora que ele se levanta, ele fica mais forte. Então é. Ouvi o rap do Tal, os looks. Já tá sem roupa! Que isso? Que isso, Goku? Um golpe já, Goku? Eita! Já é grandona. Nossa, ele não tomou. O cara é... Nossa, recupera isso aqui aí. Pelo amor, você tá sem nada. Nossa, que jogo da hora, véi. Segura a mão. Outra vez que dama, porra. Nossa, eu acho que errou. Errei. O mundo vai morrer pelas energias que o Goku tá pegando, véi. Nem é pelo Freeza, é pelo Goku pegando as energias. もう少しずつでいい。
Nunca certo. Ai, tomando por esse carinha. Ele nem é o mais rápido, velho. O mais rápido é o próximo. Tá, você não tem mais a barrinha lá. Você não tem mais a barrinha. Eu sei. Agora você tem. Essa música. Eu acho que... É isso que eu ia falar. Fazer isso aí. Vou acertar agora. Você quer lançar pra quem te ama? Acertei. Nossa! Nossa! 20 mil de dano, babá. Caralho! 20 mil de dano. Só não matou porque tinha a história. Cadê a roupa? É que ele não rasga a roupa nesse momento. Cadê minha Emerson Game? Ó, o Roku foi embora. Ó, o Vegeta ali já todo fodido. Ó, o Guinil. É, se eles tivessem prazo pra fazer o jogo, né? O jogo ia ser perfeito. Ele ia fazer todas as cutscenes. Uhum. Mas também esse jogo não é focado na história. O jogo focado na história é o Kakarot. Aí só mostra os pontos importantes. Vamos pra luta, né? Vamos pular essa porra aí. Só quero usar o Arif. Usar o Arif tá da hora. Usar o Arif a gente não sabe. Não, usar o Arif você não pula porra nenhuma. Eu vou fazer também. Meu Deus do céu, calma aí. Nossa senhora! Sente a pressão do Guinil. Dan, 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 dan. Ah, o pior que eu gosto do Guinil, só que ele parece mal porra. Seguinte, vezes, vamos brincar um pouquinho então, arrombado. Nada. Apareci. Toma. Carrega seu ki, porra. Olha seu ki, você tem que olhar seu ki. Calma aí, cara, eu comecei a atacar que nem doido ali. Seguinte. Esse teu dano? Ah não, ele tá com resistência agora. Meu Deus do céu. Nossa, ele tá tomando, tá? Calma aí, cara. Que isso? Ele vai tocar o corpo. Quem? Toca agora! Ah, era pra acontecer isso, né? É porque ele toca o corpo com o Goku. Só que dá uma merda do caralho. Tudo acaba. Change! Um Goku de Scouter é muito tenebroso. Então. Será que eles não perceberam que ele tá de Scouter? Vegeta! Ah, não mostrou a gente lutando como o Capitão Guinil contra o Goku. Aí o Goku recupera. Nossa, a saga Freeza com o Goku vai ser rapidinha. Vai ser isso e já vai pro Freeza. Freeza é a terceira forma, se não me engano, ainda. Quanto a nada!
Ele vira um sapo. E ele morre no recebimento de Frieza. Aí, ah não, ele já vai lutar direto com a última forma dele. Ah, foi muito rápida a saga. Talvez o Goku seja rápido. Just não, o Goku vai ser rápido. Tipo assim, o do Gohan e do Vegeta vai ser pra caralho. Mas tipo assim, o Goku realmente só teve a luta importante do Ginyu, do Jess lá. Omega. E agora? É, forma final, né? Essa deve ser difícil mesmo. Que isso? É água? É água. Não, acho que não é água não, eu acho que é o Shiro mesmo. Aí o Piccolo também aparece no final pra lutar contra o Frieza. Aí o Gohan tá com a roupinha dele. Meu Deus. Que isso? Pera, eu nunca entendo esse botão. Meu Deus do céu! Ou esse bang foi do caralho. Isso? Passei reto. Ataca aí. Foi gostoso agora. Ué? Ah, tô sem ki. Cadê o Frieza? Tá na água. Ele tá tacando alguma coisa ali. Vem aqui, Frieza. Passei reto de novo. Volta aqui, Frieza. Acertei. Que delícia. Caraca. Tomou do rabo. Tomou do rabão do Frieza. Tá de brincadeira. Esse ataque... Bang. De novo esse ataque. Kuririn, entra na frente desse ataque. Se mata logo. Se mata, Kuririn. Nossa, que ataque... Kaioken feio. Eita! Agora morreu. Agora tá bom. Vai ter a mini cutscenezinha lá, que igual aconteceu com o Vegeta. Porra. Tá. Esse é o Vitor? Não, é o Vitor. É. Não. Não. Ele conseguiu de um jeito legal. Hidra, que é isso? A Bandai deu pra ele. É, mandou no e-mail aqui. Quer que eu te mostre o e-mail? Meu Deus do céu, vovó. Ah, mas você vai morrer agora. Boa, esse aí, essa aí já começou do caralho. Calma, calma. Ainda dá. Ele já tá na última barra, ele tá na primeira. Meu Deus do céu, mano. Meu Deus. Se você já tivesse perdido toda a vida, seria muito mais épico isso aí.
Nossa, ele me deu um combo agora. Por que usa esse poder de novo, seu bosta? Ah, o Long Fang. Ah, não. Morri. Morri não. Ajeitem. É impossível desviar desse ataque aí. Só porque é uma bola imensa? É. Nossa, que legal! Verdade, né? Atualmente o jogo do Cell que vai lançar em outubro. O quê? Ele falou no meio do ano, ansioso pra outubro. Ah, esqueci de marcar um pouco. Ele dá uma parte. Ah, o Akumaka. Não é o Akumaka. Já deu isso, cara. Meu Deus. Ai, eu estou vindo tão bom, a Angela está vindo tão bom, a Angela está vindo tão bom, a Angela está vindo tão bom. Você está aqui é novo. A gente vai lá. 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 Caralho, o 23 foi embora. Padrão. Morri. A filha dele. Warming up é por agora e se solo solo sono que me narou. Iniciante já passou a animação. Zero. Ele olhando pra mim. Ele olhando.
Ah, agora vou... Nossa! Ele quebrou. Oh, não. Agora morri. Ele matou um bang. Ele é mais difícil que o Vegeta. Olha bem. Ele meteu um bang de novo, velho. O Márcio não aguenta os bangs. Seguinte. Nossa, que maluco. Mas ele não perde vida, cara. Nossa, que combo. Vai, muito complicados. Você acha? Acho. Você acha que o Luva de Pedreiro, quando tava caído no chão, desistiu? Você acha que o Almoxadinho, quando tava caído no chão, desistiu? Você acha que o Borafio desistiu? Por que você desistiria? Todos eles conseguiram de alguma forma. Você também pode. Você já derrubou o macacão? Agora só faz um pouco de espaço. Esse céu aí tá bonito, hein? É muito rápido, velho. Como que devia? Que isso? Nossa, aí tomou. Aí, tomou.
は宇宙空間でも生き延びることができる。ま、でも君はどうかな。この星と共に消え失ろう。生意気。そんとも。生意気だよ。あ、meu Deus, eu acertei isso aí, velho。こっちだよ。Goku é um Kaioken certinho, você viu? Ele passou por cima. Eu vi. Podre. Eu tenho que lembrar de pausar pra... de novo. Eu vou tirar. Ai. Não vou baixar a dificuldade. O cara se recusa. Humarete, hajimete kamoshire nai na. Esse é o que estou na. Como vai wak suru no wa? Dou yatte ryori shiyou ka? Mamuru na. Chotto odoshite yaru ka? Nossa, velho. Kondo wa shinu kamo ne. Warming up wa kore. Oh, tá roubando aí. Ele adora o Bang, né? Ele adora o Bang. Só porque é chiludo. E você tá tomando muito. Beleza, jogo. O cara me tá com o Bang bem na hora, vó. Já tô em cima dele. Sabe aquela animação de fazer o... o dash pra frente? Que, tipo, a câmera fica e o personagem vai? Eu tava nessa câmera. Pode fazer com miminho, rapaz. Teleporte, não sei. Não lembro. Eu também não lembro, não. Thank you.
Ah! Pode fazer bem, Gilson arrombado. Kamehameha. Isso, ele desviou o Kamehameha. Não, cara, ele é muito difícil, velho. O cara tá ficando maluco. Não, eu vou matar ele e a gente vai X1. O cara tá ficando maluco, velho. O cara tá ficando maluco mesmo. Pô, termina pelo menos a saga Freeza. Eu não sei se vai ter muita luta, na verdade. Tem a... quando eu der esse set, vamos precisar. Então, vou derrotar os do Freeza e vou... a gente tira o resumo. Que isso? É novo. Meu Deus, ele... ele meteu um instinto superior do nada. Desgraçado. Pega meu kick, na moral. Peguei. Mexe ele na porrada. Panca, está com a minha. でも生き延びることができる。でも君はどうかな。この星と共に消えうせろ。 É. Caraca, véi. Você não tá ligado como é difícil isso aqui, véi. É, eu não tô ligado mesmo não, porque eu não tô jogando. Só tô vendo você apanhando. Cara, eu acho que a gente devia fazer assim, pra gente ser divertido. Abre o Parsec aí. Ai, perdeu o passo com o Pioneer. Exatamente, tipo cara. É não, isso, vai ser exatamente isso, velho. Já tô indo fazer isso, peraí, só tô fazendo um negócio. Ah não, então vamos mais um. Vai, pode ir mais um agora, começa. Acho que eu perdi o fazer de um controle. Mas o foda é que eu não sei mexer com controle nenhum. Acho que você viu ali no começo, né? Não, eu vi, só que... alguns controles básicos, pelo menos. Existe coisa chamada memória muscular. A última vez que eu joguei um jogo de Dragon Ball assim foi o... Kakarote? O Kakarote, mas o Kakarote não é tão assim. E depois o Kakarote foi o Xenoverse, que também é diferente. Que...
Você não vai jogar pra World, Victor. Victor, você quer participar? Participar do quê? Perdeu o passo controle. É, perdeu o passo controle. No Spark Zero. Eu dormi 3 horas. Ah, mas eu dormi 3 horas pra ser mesada e é o fim do mundo. Então tá bom, ele não quer. Deixa ele ser triste, cara. Porque a World não é apoiado pelo Lord Perdedeira. Esse dia foi épico. O Márcio escreveu esse diálogo, o Lu tava escrevendo algo como se estivesse pegando fogo lá, por causa da escrita. Ah, já sei que sabe. O engraçado é que esse bicho tava. Essa porta aí, ele tá atrás de uma porta. O Dengo tava literalmente do outro lado da minha porta, olhando pra mim um pouco desse jeito. O resíduo do seu planeta é, o Goku não é daí, você é estúpido, cara. Ah, de novo esse negócio. Pera. Não pegou. Liberei. Será que eu vou acertar? Acertei. Puta que pariu. Acertei. Acabou. Nossa! É hit kill. Ah, só porque começou a morrer o passo controle. Ah, tá. Cara, o Tejo com a criança. Esse Tejo com a criança é muito da hora. Caraca, essa game dá uma da hora, tá? E o Tejo do Kuririn? Adeus, amigos e amigas. Adeus. Ele toma. O Piccolo toma. E o Kuririn explode. Sai daqui, rapaz. Não mandem cebola pra minha casa. Cara, não sei se receba a inteligência. Virou Super Saiyajin, ó. É, o Frieza matou o Kuririn. Frieza, por que você matou o Kuririn? Agora eu vou jogar com o Super Saiyajin? É, agora vai ser o Super Saiyajin, provavelmente contra o Frieza tunadão. Eita! Ai, que bonito, velho. Isso que a gente já viu. Dá pra chegar.
Frieza mandou um Gugaga? Mandou. Será que acertei? Eu acho que sim. Nossa! Acertei. Meu Deus, essa coisa linda. Nossa, você empatou a vida, velho. Vai tomar no cu. Esse é o poder. Eu acho que você aprendeu a jogar o jogo, velho. Será? Tô apertando qualquer botão, ó. Você aprendeu a jogar o jogo. Você tá espancando o Kuririn, não precisa. É que eu falo no Kuririn, velho. Matei. Matou. Cortou a fala. Cadê a imersão? Cadê? De primeira, hein? De primeira. Não tem como, é o Super Saiyajin. Kimi. Ore mo iki. Ore wa. Seu idiota! Cadê os Warifs? É, porque a Saga Frieza provavelmente foi o Goku é curtinha, então eles não fizeram. Aí já tá na Saga Cell. Na verdade, Saga Android. É, Cell, né, basicamente. É que no início só não ia citado, ó, o Trunks aí, ó. Vai lá e faz uns picadinhos de Frieza. Que a gente já sabe. É, isso aí é. Piccolo, ora to Gohan to issho ni shigyou shinei ka? Kumite to ka yaru. Vamos lá. Passa um tempo lá eles treinando, aí chega o Dr. Gero. Red Reaper. ここじゃ犠牲がでおめらもいいな。A gente perdeu o Dr. Gero atravessando o estômago do Yantia. Ah, é nessa luta o Goku só se fode porque ele tá doente, velho. Com certeza vai ter um momento que o Goku vai parar pro Goku vai ficar todo dodói. Ah, curioso. Ah, que coisa linda. なんという強さだ。あれがスーパーサイヤ人。俺たちとはまるで次元が違う。そうかな。Eu já tô sem cabeça, sem a parte de cima da cabeça. Eu já tá meio doente já. Então, aí ele já tá começando a sentir os efeitos, só que ainda não tava fudido de cama, que ele fica por um tempo. Ele fica. Ele fica de novo um tempo off na saga. Ah, é por isso que o. Não, ele só quer que o Gohan lute só porque ele fala. O Gohan se treinou muito, agora lute com o principal vilão da saga que vai destruir o mundo se a gente perder.
ele, quando o sol já aparece, ele já tá melhor. Não sei se... Depois do Freeza, ele tá sendo um bucha só. Caramba, aí. Tá tendo só um bucha ali, velho. Oi? O Android aí, eu esqueci o nome, é... É o 19, esse Android? É o 19. Tá tendo uma bucha. Quem é isso que eu fiz? Você fez Zack Snyder. Easy. Ah, isso aí foi bem fácil. Ganhamos o teste do Yantia, let's go! É isso que eu queria! O teste do Yantia, que ele é perfurado pela... pelo Dr. Cheryl. Ah, Titi! Ah, ele já pulou a parte que ele quase morre. Qual? É que a doença quase mata ele. Aí. Eita! E ajuda. Meu Deus, você pulou tudo, eu não sei qual é o contexto, véi! Calma. Ah, então peraí, já sei, já saquei. Ah, qual que é o certo? Nesse momento, o. Qual o que céu. É o Deixa eu falar, então vou explicar. O Cell está lutando contra o Vegeta e o Trunks. Inclusive, o Vegeta mostra o Super Vegeta, o Trunks mostra aquela forma bombadona. E o Gohan e o Goku vão treinar na sala do tempo. E eles ficam esperando eles. Vai ajudar. E ajudar? É, e ajudar. A cara do Gohanzinho. Hora no shunkan idou nara. Isshun de Piccolo no tokoro made ikeru. Eu acho que é isso, véi. Se foi, não foi isso. Ah, não. Ou é o que o Vegeta e o Trunks estão na sala do tempo. E aí eles vão antes. Pode ser isso também. Mas independente, o Goku não vai. É, ele não pegou nenhum negócio. Tá, isso aí não acontece. A gente pegou certo, o Arif. Ainda bem. Mas será que ele não se transforma, Gohan? Eu só te transformo depois do treinamento na sala do tempo. Eu sou o Piccolo. Se o Goku não tivesse aí, ele ia virar. É o céu. E ele tá na primeira forma ainda. Já perdeu a camisa? Que porra é essa? Que porra é essa? Um segundo de luta? Nossa, sai daqui, velho. Demora um seco pra carregar o Ki. Son Goku. Omae o Kurisu no Atomashi. 17号を吸収させるわけにはいかない。戦うつもりか？16号。計算では私とすれば、ほぼ五分と五分の力。待って。ああ。見ろ。あ、見ろだ。俺の本気見せてやる。太陽拳。
Meu Deus do céu, velho. Meu Deus. Deixa eu ficar com raiva, cara. Deixa eu ficar com raiva, lá. Se eu atacasse o Kamehameha, eu já tava voando lá. Porque ele tava atordoado. Ainda dá. Ih, nada, ganhou. É, eu aprendi a jogar o jogo. Aprendeu a jogar o jogo aí. Ei, acabou a Saga Cell. Ganhamos. É isso, né? É isso, Warif. É, Goku derrota. É, não tem essa batalha no anime. Eu falei como fala? O Gohan não vai se transformar. Então, o Gohan não vai se transformar. Ele não entendeu na sala do tempo ainda. Então. Eita, mas agora os androides são problemas. Ah. Realmente, né, velho? Isso ia acontecer. Ah, o filho da puta vai dar a semente dos deuses pra eles. Sono karada já manzoku ni tatakau koto mo dekinei daro. Tsuzuki wa mata kondo ni demo shinei ka? Nanda to? Ah não, esse corno tá querendo nos esperar pra lutar, velho. Kore ni kateru to omotte iru no ka? Watashi nara mukizu da shi. Anta ni kyo tsukawareru. Oi, 18-go! Dareka-san bakkari tatakatte, watashi no deban ga nakatta kara ne. いい加減体を動かさないと鈍っちまいそうだよ。おお、primeiro arif não muda nada。あんたもそれでいい。Agora aí mudou。primeiro arif é tipo assim、ah, o pico não veio independente。私が相手をしている。Realmente, eu li, é porque o Raditz e Agatha estão dominando tudo lá。悪いが下がってくれるか？ E nessa, na época o pico não queria。気をつけろよ。Mas aí já mudou, agora tem mais. Tem duas lutas aí, mataram o Cell e foi isso. Pior que eu tô sentindo que vai dar a mesma coisa, tipo, quase a mesma coisa. O Cell não tá morto, ele só tá recuperando, aí vai lá e vai pegar o 17 pelo rabo. Essa fase saiu meio estranha, mas é o que ia acontecer. Que isso, cara? Na água, só que demora mais pra carregar. Pegar meu ki. Caralho. Eu curto ver machista opressor. Hã? Eu curto ver machista opressor. Mas ele é um robô, velho. Ela não é um robô, ela é um ciborgue. Então? A tradução é errada. Só que eles eram vivos, tipo assim, humanos 100%. Aí o Dr. Jara pegou lá e pá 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 pá. Tentando o 18 e o 17 e 18. É? Ih, rapaz. É, tá muito bonito, velho. Tá mesmo, velho. E o melhor parece que tá divertido. Tomou, morreu. Nossa, tomou, matou. Nossa, ó, eu vou tentar prever. A 18 vai acabar ficando meio tonta por causa da luta. Aí o Star vai lá e pau. Aí já muda também, porque foi o 17 que pegou primeiro.
Ah, oh, itens adicionados à loja. Dá pra ver. Deve ser de habilidade lá. Aí, vamos ver. やめだ。せっかくの服が汚れたじゃないか。なんだ。私は元からあいつらほど戦うのが好きってわけ。十分休めただろ。俺たち人造人間にエネルギー切れはないじゃないか。おせっかいの姉さん。さっきまであった隙がね。オラと18号の戦いを見て大したやつだ孫悟空。 ベジータのやつとは大違いだな。お前にはおごりというものはないんだろう。18号との戦いでもお前は冷静だった。エネルギーギレのないあいつの焦りを突くとは面白いやつだ。カラーケ、 esse vai ali tá com a terceira luta já. E eu estava errado na minha teoria. Então não pegou a 18. Ele se transforma. Ele faz outra transformação, ó. O céu vai vir, mas é em outra transformação. A forma 2, pra forma 2 ele tem que pegar um Android, é o 17 ou 18. Não, tô falando, uma nova transformação, tá ligado? Ah, é o Arif, tá ligado? Sim, mas é que assim, nesse momento aí não tem muito o que fazer com ele ainda. Não tô enxergando nada. Agora eu tô. Que isso, Goku? Ai, esse aqui é diferenciado. Vai, rapaz. Acabou bem na hora. Ai, que delícia quando faz isso. Ele perdeu por ganância, hábil Parsec aí. Era tudo pra deixar você jogar, ó. Eu sem saber do básico direito. Calma aí, você quer ver os controles aí? Pera aí, eu nem entrei ainda no Parsec. Calma aí. Entrou? Pera aí, deixa eu te sair daqui. Vê se vai. Pera aí, eu tô com o controle desconectado. Quê? Eu não tá indo meu controle. Deixa eu sair e entrar porque eu tava com o controle desconectado. Vou tirar o meu. Agora vai? Peraí, tá carregando aqui ainda o Parsec. Aí, deixa eu reiniciar ele.
Tá ativado o negócio do passar aqui pro meu controle? Tá, deixa eu ver. Mexe aí. Mexe aí. Deixa eu trocar o... Não tá conectado pro jogo. Tá como a configuração do controle aí? É isso que eu vou ver agora. DualShock. Só se eu reiniciar o PC. Vai. O quê? Testa. Não, troquei pro Xbox. Vai, testa. Ai, meu Deus! Tá. Questão dos controles. Oh. Nossa, não, é porque tá lagando muito, velho. Meu Deus do céu. Lagando muito? Tá uns 10 FPS, velho. Parei. Já sei por quê. Tá bom, já foi 2 horas de live. Tchau.